Fala galerinha do xadrez, tudo beleza? Pessoal, trouxe uma partida aqui entre Garry Kasparov e Lajos Portich. Uma partida que é considerada uma das melhores partidas desse monstro, que é talvez um dos melhores jogadores da história. Não, um dos melhores jogadores da história, com certeza. Talvez o melhor jogador da história, Garry Kasparov. É, aqui ele está jogando contra Lajos Portich no torneio de Nuuksik, 1983. Nesse torneio estavam jogando Mikhail Tal, Boris Spassky. É, grandes jogadores aí, campeões Botvinnik, Petrosian, Tigran Petrosian, grandes ex-campeões mundiais aí, um torneio e tanto. E nesse torneio, Garry Kasparov vai fazer um brilhantismo aqui nessa partida. Estão preparados? Vamos então a ela, vamos lá. Garry Kasparov está com as peças brancas e ele abre aqui com o peão dama. Lajos Portich responde com o cavalo em f6 e aqui o Kasparov vai com c4. Temos aqui e6, o cavalo vai para f3 e aqui o Lajos Portich decide ir para defesa índia da dama. Joga aqui com b6, vai jogar o fianchetto aí do bispo de casas claras. É, a partida seguiu com o cavalo c3 pelo Kasparov, bispo b7 e aqui a3, então impedindo a chegada do bispo aqui em b4, o que fortaleceria as casas claras centrais aqui para as negras, né? Então aqui simplesmente jogando com a3 e d5, um lance aparentemente estranho, mas é lance típico aqui de defesa índia da dama. Você fala, por que coloca o bispo e depois coloca o peão na cara dele? É que esse peão é um peão móvel, né? Ele não é um peão fixo aqui, ele a qualquer momento vai abrir a diagonal aí de novo. A partida seguiu com C por D5 e agora você não vai tomar de peão. Talvez até possa, assim, mas é um pouco estranho você fechar o próprio bispo. É mais indicado capturar de cavalo aqui. Então foi o lance jogado aqui pelo Lajos Portich e agora o Garry Kasparov continua simplesmente com E3. O Lajos Portich captura o cavalo aqui em C3, cavalo por C3, B por C3 e com isso reforça aqui, né? Finalmente eliminou o cavalo de C3 e agora continua desenvolvendo aqui com o bispo em E7. E o Kasparov faz um lance que incomoda um pouco aqui, bispo B5 cheque, e aqui já as pretas têm que tomar alguns cuidados, né? Porque é o seguinte, cavalo C6 aqui é o lance que a gente quer jogar, né? E aqui não pode, perde no ato, né? É, cavalo C6 está vindo dama A4 e não tem mais como defender o cavalo. Se jogar um lance como dama D7 ou dama D6, tanto faz, cavalo E5 está chegando e não tem como trazer mais uma proteção aqui para esse cavalo, são três ataques e o rei não chega para defender, a torre também não protege. Então aqui bispo B5 cheque, o que você vai fazer? Cobrir de cavalo aqui em C6 não pode, será que cavalo D7 também seria bom? Será que seria uma boa opção? Depois seguiria cavalo E5 aqui também, mais uma vez pressionando bastante, trazendo dois ataques. E vai ter que defender como aqui, né? Vai jogar um bispo C8, ainda tá correndo o risco de perder a dama aqui com cavalo C6, né? Então realmente é complicado. É, a posição aqui exige muitos cuidados. E aqui o Lajos Portich, então, poderia cobrir de bispo, mas não faz sentido o jogador jogar uma índia da dama e entregar o bispo de casas claras logo na abertura, né? Então por isso o C6, o lance mais indicado aqui na posição. E o Kasparov, feliz de ter bloqueado o bispo aqui da índia da dama, volta aqui o bispo para casa de D3, feliz da vida. O Lajos Portich fala, que é isso? Isso não se faz, né, com alguém, com o meu bispo aí da índia da dama. Joga logo aqui o C5 e o Kasparov faz então o roque aqui, colocando o rei dele em segurança. Cavalo C6 foi jogado, segue desenvolvendo Lajos Portich, bispo B2 desenvolvendo, torre C8, dama E2, completando o desenvolvimento. A gente fala que completa o desenvolvimento, né? Nos princípios de abertura, quando a gente aprende aberturas, é quando você faz o roque, desenvolve as peças menores e conecta as torres, né? A dama na segunda horizontal é bem indicada também. Então aqui completando o desenvolvimento, roque aqui pelo Lajos Portich e agora a torre de A em D1 coloca a torre aqui na coluna D, o Garry Kasparov. Olha que decisão interessante, né? A gente pensaria às vezes em deixar essa torre para a coluna C, trazer a outra talvez para a coluna D, mas não, o Garry Kasparov sabe o que está fazendo aqui, ele já está querendo dar suporte para um possível peão passado, né? Afinal de contas, ele tem uma maioria central de dois peões contra um,
e está apostando nisso já, Garry Kasparov. Lajos Portish segue com dama C7, afinal de contas, aonde está a maioria do Lajos Portish? Está aqui na ala da dama. Então o Kasparov pode ter um peão passado na ala do rei, o Lajos Portish pode criar um peão passado na ala da dama. C4 foi jogado aqui por Garry Kasparov, e aqui a gente já tem uma posição difícil. O Lajos Portish decide capturar em D4 e seguir com o cavalo aqui em A5, atacando o peão de C4, e a confusão toda começa. Uma outra possibilidade seria jogar cavalo A5 direto. Também seria um lance bem interessante. E depois de um possível... Aqui uma complicação já começa. Depois de um possível D5 aqui, depois de peão toma e peão toma aqui em D5, as pretas poderiam tentar esse contrajogo com C4, né? E depois de bispo F5 atacando a torre, existe uma continuação muito bonita aqui, um estudo muito legal, né? Que daria para jogar com C3 aqui, sacrificando aqui em C8 com que ideia? O bispo tá atacado e a dama... E o bispo fizeram uma bateria aqui também para atacar a dama e a torre. Bonito, né? Então depois de bispo A1, bispo A6. E aqui a gente vai ter um equilíbrio, né? Bispo toma e bispo F6 protegendo o peão aqui de C3. Uma posição aqui com chances para os dois lados, com certeza, né? Então seria muito interessante jogar esse lance cavalo A5 aqui. Esse pequeno estudo na posição. Mas a partida seguiu com C por D4, E por D4, cavalo A5. E agora tem diferença? Tem diferença, Garry Kasparov já chega aqui rasgando com D5 e depois aqui, agora a situação é a seguinte, cavalo por C4, a gente pensa em fazer esse lance, já não funcionaria porque dama E4 vai dar iniciativa para as brancas, por exemplo, cavalo por C4, dama E4 não ameaçando capturar, afinal de contas o cavalo está bem defendido, ameaçando lá em H7. E depois de G6 e depois de algumas trocas, aqui em C4 a gente poderia ter dama E5 com forte ataque, né? Teria que defender com F6, dama por E6, o computador fala que tudo bem, dá pra segurar isso aqui de negras, mas na prática a situação é outra, né? Um peão passado, uma dama muito bem colocada aqui, teria que cobrir de torre, tem torre C1 chegando, enfim, uma complicação aqui para as negras, talvez mais fácil jogar de brancas. Então por isso nessa posição o Lajos Portish não ousa capturar aqui em C4 e segue simplesmente com E por D5. Temos C por D5 e o Kasparov tem, portanto, um peão passado aqui já no centro, né? Um peão perigosíssimo que o Lajos Portish executa na hora. E agora o Garry Kasparov vai recuperar o seu peão, né? Aqui existem algumas possibilidades, mas o Kasparov vai para o imediato aqui, bispo por H7, recuperando aqui o peão. Não é um sacrifício, né? Não é um sacrifício de peça aqui. Ele tá capturando o peão para realmente capturar o bispo. Então, bispo por H7, rei por H7 e torre por D5. O Kasparov recuperou a peça e recuperou o peão. Tudo igual, 4 peões para cada um. Agora, esse rei aqui tá incômodo ficar com o rei aí, hein? Então, rei G8 foi jogado diretamente. E agora, o que jogar nessa posição? Agora sim, o Kasparov vai para um lance espetacular aqui, espetacular. Olha, esse lance parece que não dá para fazer, porque as peças do Kasparov não estão atacando tanto assim, né? O cavalo não tem muito acesso. Bom, o cavalo até tem acesso à casa de G5, mas o bispo vai trocar a peça. Não tem, essa torre ainda não está jogando, né? Então a gente vê aqui realmente o espírito do Kasparov de luta. É um negócio impressionante. Ele vai para o lance bispo por G7, um sacrifício no meio do nada. Um lance brilhante aqui de Garry Kasparov. A partida seguiu com o rei por G7. Que é isso, né? E agora cavalo aqui em E5. O ponto todo é esse. O cavalo dá espaço para a dama entrar e já começa a pressionar. Casa de D7 é bacana, a casa de G4 é bacana, a torre tá vindo. Quer dizer, não tem uma recompensa imediata, né? O Kasparov tá apostando num sacrifício de longo prazo aqui. Olha que legal, né? A partida seguiu com torre de F em D8. Vamos trocar peça, Lajos Portish. E Kasparov segue com dama G4, cheque. E depois de rei F8, colocando rei em segurança, dama em F5. Olha que maravilha. Garry Kasparov sendo Garry Kasparov. Ele tem faz uma imensidão de cálculos, né? Aqui ele já calculou tudo quando ele jogou bispo por G7. Agora ele está deixando a torre aqui porque ele está ameaçando xeque-mate. E não tem uma maneira muito simples de defender. Você vai dizer o seguinte, vou jogar bispo D6, agora eu estou protegendo. Não funcionaria. Não funcionaria por conta de dama F6 aqui. Olha que loucura. Como assim dama F6? Aqui eu vou simplesmente capturar em E5. E depois de torre por E5, as brancas teriam uma peça a menos e estariam ameaçando aqui xeque-mate. E não tem como evitar. É simples assim, né? Ah, rei G8, torre H5 seguido de torre H8, mate.
vitória aqui para as brancas, né? Então não dá para jogar aqui bispo d6, a partida seguiu com f6, evitando checkmate, e agora o Kasparov tem a torre atacada, o cavalo aqui atacado. O que fazer, Kasparov? E ele me segue aqui então com o cavalo d7 cheque, que bonito, hein? Mais uma vez, o que está acontecendo aqui? Será que dá para o rei escapar aqui? A partida seguiu com torre por d7, entregando um pouco de material aqui o Larros Portes. Mas será que daria para ele jogar outra coisa? Será que daria para ele jogar rei f7 aqui nessa posição? Será que seria um bom lance? Aqui seguiria dama h7 o cheque. E depois de rei aqui em e8, simplesmente dama h5 checkmate. Checkmate do nada, assim, né? Aqui, como é que pode, né? Que mate bonito aqui. E se jogasse rei e6, né? Aqui realmente... Aqui não pode dar, não pode ser bom isso, né? Aqui vários lances são possíveis, até mesmo torre 1 aqui é possível nessa posição, bonito demais, né? E aqui se rei por d5, dama e4, cheque, isso aqui não existe. E aí rei d6, torre d1, mais um checkmate aqui espetacular aqui que tá acontecendo, né? Incrível, incrível como o Garry Kasparov tá ameaçando uma série de checkmates no meio do tabuleiro aí. Incrível isso. Por isso a partida aqui, enfim, e única outra possibilidade, rei g7 também não dá boa por conta de torre 1 atacando aqui o bispo, e se torre 8 protegendo, Kasparov teria torre por e7 eliminando o defensor de f6 e seguido de checkmate aqui também em poucos lances aqui, torre g5 cheque, torre h5 seguido de mate, né? Então, espetacular aqui, realmente tem que ser capturado esse cavalo, mas é interessante mostrar essas linhas para a gente ver o mundo de cálculos que se passou na cabeça, certamente se passou na cabeça aqui do Kasparov, né? Torre por d7, foi jogada, e agora a torre por d7 atacando a dama, e a dama vem para c5, o Larros Portes quer trocar a peça, e a gente fala, mas não é possível, agora acabou o ataque aqui do Kasparov. Não, não acaba. Dama em h7 aqui, mantendo a dama no tabuleiro, afinal de contas, rei exposto, você não vai trocar a dama. E o Kasparov tem aí duas peças por uma torre, em termos materiais, Kasparov em peão a mais, em termos materiais, praticamente igual. Em geral, duas peças menores jogam até melhor do que uma torre, mas a questão toda para avaliar essa posição é o rei exposto, né? A partida seguiu com torre c7 aqui por Larros Portes, e agora Garry Kasparov continua a perseguição, dama em h8, cheque, rei f7 e torre d3, mantendo a torre no jogo. E é bonito você olhar essa posição, o Kasparov tá atacando só com duas peças aqui, torre e dama, é que são duas peças pesadíssimas para cima do rei. E o Larros Portes tem muita peça, só que tem toda a questão da dinâmica, né? O cavalo, por exemplo, não tá ajudando. Por isso o cavalo c4 foi jogado, tentando trazer a peça pro jogo. Será que vai dar tempo? Garry Kasparov vai para um lance que exclama aqui na posição, torre de f em d1. E esse lance parece devagar, mais uma vez, se a gente olha essa posição, fala, puxa, as pretas ganharam mais um tempo, conseguiram tirar o cavalo lá de a5, conseguiram jogar o cavalo aqui em e5, e agora parece que tá acabando aqui o ataque do Kasparov. E na verdade não, Kasparov segue com dama em h7, cheque, e agora a gente entende esse plano aqui das torres dobradas de Garry Kasparov. A partida seguiu com rei e6, mas se ele tivesse jogado aqui rei e8, por exemplo, aqui as brancas estão dando mate com dama g8, cheque. O rei não tem mais para onde ir, teria que cobrir com bispo. E aí dama em e6, cheque. O rei não tem mais para onde ir, teria que cobrir com qualquer peça. E aqui torre d8 estaria entregando checkmate, né? Olha que incrível aqui a posição. Mais uma vez o Garry Kasparov ameaçando aqui todo tipo de checkmate, né? Por isso, aqui na partida, bom, rei f8 também não funcionaria, que o mate é mais direto, né? Torre cheque seguido de torre checkmate aqui. Espetáculo, espetáculo. Garry Kasparov calculou tudo aqui e forçou agora o rei do Larros Portes vir para casa de e6, e agora ele segue com dama g8 cheque. E agora, hein? E agora? Ah, Rafa, agora é só cobrir com o cavalo, né? Não foi jogado, mas aqui teria torre 1 cheque. O rei teria que vir para f5 e aqui torre f3 checkmate, galera. Três peças pesadas aqui para cima do rei. Não tem como segurar, né? Então aqui, que espetáculo, não dá para voltar o cavalo. Ou a coisa tá ficando estranha, né? Quando não dá para você jogar nada, tá ficando estranha. Quem tá mandando aqui é o Kasparov. Rei f5 foi jogado e agora mate em 6 aqui. Mate em 6. E o Kasparov achou. Ele não é o Felipe Neto e achou. G4 cheque aqui, o que, que é isso, né? E agora, vamos lá, rei f4 foi jogado, mas aqui realmente nada adianta, né? Por exemplo, se tivesse jogado aqui cavalo por g4, aqui simplesmente torre f3 cheque seria uma possibilidade, e depois de rei e5 dama por g4 e o cheque mate está chegando aqui em poucos lances, né? Não dá para evitar tanto mate em f5 quanto mate em e3,
Enfim, aqui são duas ameaças, ou a dama vai guardar aqui e5 ou tá levando mate de qualquer maneira, né? Então, aqui G4 cheque, a partida seguiu com rei F4 e agora torre D4 cheque. E o pior é que nem adianta entregar a dama aqui, vai levar xeque-mate de qualquer maneira. Rei F3 foi jogado e agora o Kasparov segue. Falamos mate em 6, já foram dois lances, faltam quatro. O Kasparov então faz o último lance aqui, Larros Porteiche abandona, ele não joga até o mate. Se você quiser dar pause nessa posição e tentar encontrar aqui o lance do Kasparov, vale a pena. É, nessa posição tem sequência de checkmate. E eu espero que você tenha encontrado aqui. Bom, qualquer lance deve ser bom aqui. H3 deve ser bom. Olha onde está o rei, né? Isso aqui qualquer lance deve ganhar. Mas aqui o lance que vai pro mate direto é dama B3 aqui, ó. Que maravilha, né? E nessa posição, Larros Porteiche abandona aqui a partida. Tá levando mate, pessoal. Mate forçado, né? Dama C3 cobrindo. Viria dama D5 cheque. Não tem como esse rei sobreviver, né? Olha onde ele tá. Rei E2. E aqui qualquer lance deve ganhar, mas a sequência mais forçante aqui, dama E4 cheque, seguido de dama por E3 cheque mate, né? Que é isso, galera? Agora, o melhor ainda está por vir aqui, né? A avaliação do Garry Kasparov jogando aqui em 1983. Vamos dar uma olhada no relatório aqui do chess.com, que é realmente inacreditável. Vamos lá. cento de precisão. É raríssimo fazer isso. E olha que essa engine aqui é rigorosa, hein? Ela tá cada dia mais rigorosa, a engine aqui do chess.com. 99,5. Ou seja, quase todos os lances que o Kasparov fez foram lances do que o computador faria, né? Com um lance brilhante, bispo por G7, né? Então, realmente, isso daqui é algo raro aqui, algo raro de se ver. Kasparov sendo Kasparov em uma das melhores partidas aí de sua carreira. Mas a gente tem inúmeros, inúmeros, inúmeros exemplos de partidas maravilhosas de Garry Kasparov. Sempre com esse estilo ultra mega agressivo, assumindo riscos e um cálculo muito, mas muito afiado. Garry Kasparov, talvez o melhor jogador da história, certamente um dos melhores jogadores da história. Então, bom, pessoal, é isso. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Muito obrigado pela sua audiência. Um grande abraço para todos vocês e até a próxima. Valeu!